Tenta seguir minhas instruções e vá batendo no saco de pancada. Não, sem pressa, mas tenta mirar antes de bater. O treino de chutes não é agora. Não é ainda, se concentra, respira. Castiga, isso! Isso, mantenha o foco, olho no tempo. Você soube soltar bem o braço nos momentos certos. Foi um bom treino. Atenção à minha voz e castiga o saco de pancada quando eu falar, ok? Não para com esses socos. Não é aí. Depois eu deixo o treino livre, mas agora eu quero foco. Só socos e cotovelos. Aí não. Vamos manter os golpes onde eu te indicar. Aí mesmo. Ótimo, soco! Boa forma no soco. And now we shooting for the double. Watch me spell out prize money. Let me ball out. See the number one contender make a rise up to his ball out. Cause I'm all in. Showing off when I turn it out. Run the game cause I learned the raps. Ain't miss a beat cause I learned a song. And I'm hitting licks with that turnaround. Bring the heat, got the burners on. Bring the beef, that's filet mignon. Get the work, what you take me for. Ain't pistol peep, but I dish the rock. And you missing teeth if I hit the spot. In the gauntlet, I go berserk cause I'm making fun. My daily fix from breaking phone. And I get the green, I'ma get the gold. Ain't nothing to it. Boy, don't step to me, you gon' catch a cold. That's how I do it, yeah, I do it. You know I do it. Ain't nothing to it. Boy, I do it. You know I do it. Ain't nothing to it. When I get the green, I'ma get the gold. Ain't nothing to it. Boy, don't step to me, you gon' catch a cold. That's how I do it, yeah, I do it. You know I do it. Ain't nothing to it. Boy, I do it. You know I do it. Toe for toe, blow for blow. I'ma kill them with the rope. I broke his nose, yeah, ain't living how I'm living right. I live to fight, if you players wanna go for broke. Vamos começar com a briga de pesos meio-médios entre The Ghost e The Chosen One. The Chosen One, pronto para entrar no octógono aqui hoje. Hoje vamos ver esse lutador desferindo aí sequências de chutes e socos. É a técnica do kickboxing brilhando no UFC. Esse lutador é um perigo para o adversário que estiver no alcance dos golpes. Chega a hora da pesada. The Ghost. The Chosen One. Pontos apostos. Hoje veremos uma luta de 3 rounds com 5 minutos cada. Acerta 2 jabs para afastar. 1, 2, 3, começa de novo. 1, 2, 3. Mais uma pancada, ele está incontrolável. Acerta um jab. Tentou o chute com toda a força, não conseguiu. Atinge a cabeça com esse chute circular. Pegou o adversário de surpresa com o direto na cabeça. Outro soco, The Chosen One. O adversário deve ficar confuso, sem saber de onde vem o próximo golpe. O Ghost está circulando pela esquerda agora. Chute circular no tronco. Agora muda a posição. Encontrou a distância para o chute rodar e errou a cabeça. O Rui mandou um direto. Olha aí um chute circular na cabeça. Uma boa troca. Tentou a queda aí, mas não conseguiu. Agora outro chute circular. Excelente técnica para conseguir conectar alguns golpes. O chute não encaixou. Acerta a cabeça com o chute. Trabalhou a combinação e se saiu muito bem. Chutou bem. Desferiu um chute direto na cabeça. E
explodiu direto na cabeça. Gira no soco invertido. Chute circular alto, muito bem aplicado. Golpeia a cabeça com o chute. O Ghost tentou sem sucesso um soco de esquerda. Agora um chute circular na cabeça. Acertou em cheio esse chute. Socou e errou. Um chutaço cruel na cabeça. Agora um soco forte de direita. Mandou uma sequência de golpes. Dá um de direita. Técnica perfeita. Que chutaço na cabeça. Olha a potência do chute. Chutou, mas não entrou. Chutão na cabeça. Jab aplicado sem defesa. Perde o soco de esquerda. Uma metralhadora de golpes. Conseguiu conectar esse chute circular lá no alto. O soco giratório não acertou. Excelente chute circular atingindo a cabeça. Acertou o chute na cabeça. Uma estampa de esquerda. E vão pro chão. Aplicou a reversão do oponente para topar a posição de cima. Pega o adversário pelas costas. Voltou pro chão com vontade. Agora ele vai ficar por cima depois de levar o oponente para a posição inferior na raspagem. Se o combate não for decidido em um minuto, iremos para a decisão dos juízes. Em guarda fechada. Agora os dois estão de pé. Sai com força o chute, mas não acerta. Acertou um chute circular. Os dois lutadores encaixam golpes. O Ghost está quase sem visão no olho esquerdo. Chute circular direto na cabeça. Que sequência mais linda. Mirar, travar, acertar. Foi um chute na cabeça. Esse chute na cabeça deixou ele chute na cabeça. Sentando chutes com vontade. Ele tá atordoado. Essa deixou ele atordoado. Caiu! Fim do primeiro round. Chute veio certeiro. Olha aí. Ótima técnica. E aí um chute que entrou bonito na costela. E aí um chute bem aplicado, com precisão. No replay vimos alguns golpes dos dois lados. Boa movimentação. Listen, you got rocked. Okay, it happens. It happened before, and it happened again. And listen, this round, I want you to do is protect it. Passa a bela, Britton. Começa o segundo round. The Chosen One com certeza ficou com as costelas doendo depois desse assalto. É difícil receber tantos golpes no tronco e resistir até o final da luta. Faltou eficiência na defesa. Jab. Aí um chute direto na cabeça. Golpeia novamente a cabeça com um chute. Bom jab do Martinez. Dois pra cá, dois pra cá. O chute saiu no vazio. Vejo aí na tela a precisão dos golpes do The Chosen One com 54% do total de golpes. Encaixou direto na cabeça com tudo. Acertou um chute circular no alto. Guarda levantada, parou o soco. Gancho no alto. E segue metralhando o oponente com uma bela série de jabs.
Apesar de não ser uma combinação avassaladora, os golpes estão entrando. Vemos aí o over-under. Jogou no chão. Olha o corte piorando. Tá bem feio isso aí. Terminou. Correta interrupção de luta pelo árbitro. O adversário não estava mais se defendendo e o lutador estava aplicando muita agressividade. Nocaute técnico arbitrado corretamente. Vamos dar uma olhada nos destaques da luta. E a gente viu aí o nível de dano causado até o momento e a interrupção correta do árbitro, que encerra a luta. E mais uma vez, aí de novo o começo do fim. Confiram. Agora com decisão oficial, Bruce Buffer. Ladies and gentlemen, referee Dan Rugliotta has called a stop to this contest at 1 minute 27 seconds of round number 2. Declaring the winner by TKO Martinez. Um pequeno treino de transição defensiva no chão agora. Boa! Não deixa sua guarda ser passada. Boa! Quanto mais tempo passar nessa posição, melhor. Assim mesmo. A guarda é sua e ninguém tira. Segura a guarda. Acabando em 10, 9, 8. Trabalha o jogo de chão e vai pra guarda. Essa posição não te favorece. Excelente controle defensivo no chão. Vamos ver sua técnica na transição no chão por baixo. Capricha no jiu-jitsu e pega a guarda. Protege essa posição que você conquistou. Isso, deixa o relógio correr nessa posição. Vamos suar um pouco para conseguir passar para a guarda. Qualquer brecha que você encontrar, aproveita e passa para a guarda. Você dominou, teve bastante controle do jogo de chão por baixo. Nesse treino, eu quero ver o seu domínio como passador no chão. Se ele der uma bobeira, passa pra cima dele. Faz uma transição e deixa ele por baixo. Briga duro por essa raspagem. Assim mesmo, por cima e dando trabalho. Boa, mantém a posição. Isso, sempre por cima. Excelente a sua luta no chão por cima. Money,
Benjamin and Vacheron. They just talk about they got it. I'm the upper echelon. No, I'm about that action. You can own. You dream back at your dream house. Only passing them beans out with a bag through the whole team high. Gone boy, get seen back. Bro, you know me, you know I be stacking that dough, that's all I see. I-G-O-G-E-T-I-D. Grind won't stop, stop. Hustle won't quit. Shine like no other, I be on some much. Like I got a high-price lifestyle, super bad, bad, bad. A noite começa com uma luta de pesos meio-médios entre The Chosen One e Merciless. The Chosen One, Merciless. Hoje, golpes contra golpes. A mão direita não conectou. Conseguiu conectar esse chute circular lá no alto. Conseguiu acertar aquela mão. Lançou um cruzado de direita que não pegou. Acertou embaixo, belo chute. Olha o soco do Merciless. Mandou um balaço de esquerda, mas não encaixou. Bom jab. Teve precisão para acertar o chute alto. Um soco invertido, entrou girando. Erra o chute circular. Precisão cirúrgica no jab. Dá um chute frontal na mandíbula. Não conseguiu acertar a cabeça nesse chute. Chute circular no tronco. Sequência na cabeça bastante precisa. Errou o soco de esquerda. É soco atrás de soco, sem deixar reagir. Conseguiu a queda. Acertou um soco. Tá em meia guarda. Em guarda fechada agora. No ground and pound, copiando o tronco. Trocando posições. Socando no chão como bate-estacas. Não tem folga. Ele está fazendo de tudo para se manter em cima. Saiu da posição desfavorável numa bela raspagem. E agora tem chance de partir para a ofensiva. E se separam. Olha a potência do chute. Chutou, mas não entrou. Acertou um chute circular no alto. Ele dá um soco. Boa combinação de socos na cabeça. Mais uma pancada. Ele está incontrolável. O adversário está sem reação diante dessa sequência de socos. Olha o corte piorando. Está bem feio isso aí. O jab penetra na defesa adversária e conecta. Chute na perna por dentro. Excelente chute circular atingindo a cabeça. Ele tá ferido. Ele tá tatuado aí. E derrubou. Bons golpes. Estão entrando e mantendo a luta ativa. Acertou um gancho na cabeça. Bom chute alto. Teve precisão. Belo jab do Martinez. Boxeando bonito. Conectando uma boa série de socos. Tentou de novo a queda e consegue. Agora fica de pé. Ele conseguiu dominar uma das pernas do oponente depois de raspar e inverter. Embaixo, suas opções são mais de defesa do que de ataque. O Chosen One tenta aí um mata-leão. Tá livre. Escapou do estrangulamento. Ele mandou muito bem na inversão. Agora é aproveitar a
a vantagem da posição. Acerta a cabeça com o chute. Merciless deve ter fraturado a órbita. O olho está inchado demais. Trabalhou bem nos golpes em cima. E segue metralhando o oponente com uma bela série de jabs. Conectando aos poucos. O golpe da cabeça deixou ele atordoado. O confronto acaba por aqui. Incrível esse golpe aí que finalizou a luta. Potência máxima, boa precisão e o resultado todos vimos aí. Um belo nocaute. Agora vamos ver os destaques deste combate. De novo, agora de um ângulo diferente. E de novo. Pou! Foi pra vala. E com vocês, Bruce Buffer, com a decisão oficial. Ladies and gentlemen, referee Eve Levine has called a stop to this contest at 4 minutes, 31 seconds of the very first round. Declaring the winner by Nocaute Martinez. The Chosen One, ganhador por nocaute. Vamos ver como você tá no clinch. Isso, quem manda aí é você. Você precisa desequilibrar para conseguir uma posição melhor. Vai mantendo essa vantagem. Tô gostando, mantenha a posição. Se desvencilha dos braços dele, encaixa os seus. Não dá bobeira, você tá no controle. Ajeita a sua posição para ficar na vantagem. Sua técnica na luta agarrada foi sensacional, que te permitiu controlar a situação no treino o tempo inteiro. Agora vamos ver como tá a rapidez e a precisão dessas pernas. Não é pra ser daí, conserta, capricha! Isso, solta essa perna! Preciso que você acerte o alvo. Bom chute! Não pisa no freio agora! Não é aí! Concentre e acerta os chutes no alvo! Bons chutes! Continua nesse ritmo! Você rendeu bem nos chutes, continua assim. But how many could hear? True justice on the wheels. Keep the feeling sincere. When we hit you with them call signs. Hit you with them call signs. Fight for the title for truth. We face all kinds. Fica atento às minhas orientações para você saber onde bater. Continua batendo. É isso aí. Tá perfeito. Não, aí não. Castiga, isso. Isso, o ritmo tá ótimo. Gostei do seu treino hoje. Seus socos foram bons. Take
to the street from the booth. We gon' hit you with them call signs. Hit you with them call signs. Nothing but the real, you got nothing to fear. It ain't nothing but the real, but how many could hear? True justice on the wheels, keep the feeling sincere. When we hit you with them call signs. Hit you with them call signs. Na sequência, um combate de pesos meio-médios entre Big Daddy e The Chosen One. Chega a hora da... Big Daddy, The Chosen One, vai começar o show. Entrou com tudo nesse direto na cabeça. O adversário está sem reação. Ele está todo ar. Essa machucou. Ele ficou abalado. Olha que combinação! Que trocação alucinante! Enfia ali uma de esquerda! Chutão na cabeça! A briga ficou feroz! Agora um soco forte de direita! Pancadaço com a mão direita que não acertou! E teste um chute na cabeça! Do Big Daddy. Acertou a cabeça com um chute. Mais uma pancada. Ele está incontrolável. O nariz está ferido e sangrando. Ótimo soco. Acertando a mão nos momentos certos. Ele está ferido. Ficou controlado. Olha a combinação. É o fim da luta. Excelente a técnica de ataque. Esse golpe foi decisivo para finalizar essa luta no primeiro assalto. Às vezes o lutador pega um adversário mais frio, com pouca capacidade de resposta e consegue aí um grande efeito. Novamente aí de outro ângulo. E aí de novo, o golpe entrando e foi perda total. Agora, com decisão oficial, Bruce Buffer. Ladies and gentlemen, referee Mario Amasaki has called a stop to this contest at 1:09 of the very first round. Declaring the winner by knockout, Martinez! The Chosen One consegue a vitória por nocaute.